Sim, tem equipa motivada, de acordo Comanda com motivada, aquilo não? que tem sido habitual Um nesta príncipe equipa que durante estes 6 decidirá. anos, Caso de sempre com God. uma missão muito grande. Sagrou-me ambição. Estamos aqui também um bocadinho por culpa própria, não ganhámos o campeonato, Amanhã vai ganhar o temos que campeonato. assumir essa responsabilidade Mas nós nem prendemos a tua ответственность. e olhar para estas pré-eliminatórias E se matrei com na a este obrigação match de as passar play-off, e estar sabiasen estive onde para o ti. Futebol Clube Porto merece estar, Estamos a Porto, que é nós na não fase estamos de de onde grupos da Liga desaslujam. dos A Campeões. etapa grupo Toda a gente uma sabe etapa que Liga parte do Real Champions. Madrid e Barcelona é o clube com mais presenças na Liga dos Etapa Campeões. clube Por isso, que já se temos fez grau de Liga que Champions. olhar para isso, Então de nós não certa se forma, matrei sem qualquer tac. tipo de arrogância, com realismo, Se realistas, perceber nós que não se diante de matrei nós está uma situação. equipa que tem um sonho grande e pelo investimento que fez O e por nosso tudo aquilo que fez nos últimos anos, e lembro-me da Liga Europa ano passado, A Liga Europa, depois de um bocadinho, é apanhamos uma a trocação equipa da área da muito comanda hoje em competitiva, cima, se calhar com podia ser uma hoje no dinâmica de Igreja, jogo muito se tem interessante investido-se em Boilha, se calhar a e rocha obviamente dinâmica é Igreja. vamos encontrar E dificuldades. apanhar-nos na Boilha Sloja. Isso, naquilo que são as estatísticas, naquilo que é o favoritismo, como há bocado perguntaram ao Danilo, e naquilo que é o investimento, o grande investimento do E Krasnodar, Gabriel, fica estou em Krasnodar, se até toca em o árbitro investir-se, apitar. Depois, a já partir daí, quando a bola começar a rolar, é aquilo que foi a preparação para o jogo, é aquilo que Eita, é fechou que estabelece nesse podgatovka que eu queria. esse lado motivacional, Eita, essa grande motivação, eita, ambição que os fechou, acho que jogadores eu me têm, resgavar, olha, para cá que eu estou a ver isso que eu tomo um match. essa qualidade individual e, obviamente, a qualidade coletiva que vai vir ao de cima.